Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Olá, irmãos e irmãs. Iniciamos agora mais um dia em uma emocionante jornada em que conhecemos as 12 promessas do Sagrado Coração de Jesus, em preparação às primeiras sextas-feiras de cada mês, que são dedicadas a essa linda devoção. E não se esqueça que nossa peregrinação tem a duração de 9 meses. Não importa quando você começará a sua jornada, o importante é que você comece. Vamos começar? A quarta promessa diz: serei refúgio seguro durante a vida e sobretudo na hora da morte. Não vos deixarei órfãos. Tomar-vos-ei comigo para que onde eu estou, vós estejais também. Meu querido irmão, minha querida irmã, hoje meditamos a quarta promessa do Sagrado Coração de Jesus. Jesus promete ser refúgio para a nossa vida em todos os momentos, sobretudo na hora da nossa morte. Refúgio significa segurança, significa apoio. Jesus é o nosso apoio, Jesus é a nossa segurança. Será que eu confio, de fato, que Ele é o meu apoio? Será que é nele que eu apoio a minha vida? Será que é nele que eu coloco toda a minha esperança e toda a minha confiança? E esta promessa se estende sobretudo na hora da nossa morte, o momento mais angustiante talvez da nossa vida. Jesus promete estar presente conosco. Jesus faz esta promessa para mostrar para nós que nós não estamos sozinhos, mas que todos os dias Ele se faz presente na nossa vida, até no último suspiro, até no último momento de nossa caminhada aqui na terra. Que nós possamos confiar nesta promessa e que nós possamos, cada dia de nossa vida, entregar, se lançar nos braços e no coração misericordioso de Jesus. Oração ao Sagrado Coração de Jesus. Vamos rezar iluminados pela experiência de fé de Santa Margarida Maria Lacoque, apóstola da reparação ao Sagrado Coração de Jesus. Rezemos. Sagrado Coração de Jesus, Rei dos Reis, fizestes o cego ver, o paralítico andar, o morto voltar a viver, o leproso ficar curado. Ao vosso coração entrego todas as minhas esperanças, aflições, necessidades. Sagrado Coração de Jesus, eis-me aos vossos pés, confio em vós. Dulcíssimo Jesus, ao longo deste mês, espero obter o que tanto necessito. Iluminai os meus passos, aumentai a minha fé e concedei-me a graça que vos peço. Sagrado Coração de Jesus, atendei-me, eu confio em vós. Gesto concreto. Meus queridos irmãos, minhas queridas irmãs, hoje, neste gesto concreto desta promessa, da quarta promessa do Sagrado Coração de Jesus, eu quero fazer uma pergunta a você. Como está o seu hábito no tocante à confissão? Nós sabemos que a morte, ela pode vir a qualquer momento da nossa vida. A morte é a única certeza que temos na vida. Um dia ela chegará para todos nós. E como nós estamos nos preparando para isso? Como está a sua confissão? Você tem se confessado sempre, pelo menos uma vez ao ano, como a Igreja nos recomenda? Por isso, neste dia, eu peço para que você prepare o seu coração para uma boa confissão. Faça um exame de consciência e procure um padre para você receber este sacramento, que é o sacramento do amor, é o sacramento da reconciliação, o sacramento da misericórdia de Jesus.
Jesus, no sacramento da confissão, não te condena, pelo contrário, te ama e te concede a graça e o perdão. Jaculatória. Bom, quero lembrá-los que a cada dia iremos nos aprofundar em uma promessa, em preparação às primeiras sextas-feiras de cada mês, que são dedicadas a esta importante e bonita devoção. Eu quero você comigo durante esses 9 meses. Não importa quando começará a sua jornada, o importante é que inicie. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Este programa tem o apoio dos nossos benfeitores. Seja você também um benfeitor evangelizando conosco. Ligue para 11 4200 8080.